Olá, interrompemos a programação para voltar ao vivo à Basílica de São Pedro, no Vaticano. O Papa Francisco cumprimenta chefes de Estado que assistiram à missa que marcou o início do pontificado. Vamos ver agora, então, imagens do momento em que a presidenta Dilma Rousseff cumprimentou o Papa logo após a cerimônia de inauguração do pontificado do Papa Francisco. A presidenta, antes de cumprimentar o Papa, assistiu à cerimônia na Praça São Pedro. O Brasil aguarda a visita de Francisco para a Jornada Mundial da Juventude, que será realizada em julho no Rio de Janeiro. A solenidade que inaugurou o pontificado do Papa Francisco durou 2 horas e foi acompanhada por mais de 130 delegações de diversos países e milhares de fiéis, como mostra do Vaticano a repórter Daniela Almeida. Na missa que inaugurou o pontificado de Francisco, com duração de cerca de 2 horas, o Papa pediu a líderes políticos, econômicos e sociais que sejam responsáveis e evitem a destruição do mundo e as mortes. Custodiamo Cristo nella nostra vita per custodire gli altri, per custodire il creato. De acordo com a cidade do Vaticano, cerca de 250 mil pessoas estiveram aqui, na Praça São Pedro, e presenciaram a missa em latim. Aproximadamente 500 religiosos distribuíram a hóstia considerada na Igreja Católica como sagrada a este público. A presidenta brasileira Dilma Rousseff participou da missa, acompanhada por ministros e assessores. É a primeira vez que um chefe de Estado brasileiro participa de uma solenidade como essa. Ao todo, são 132 chefes de Estado e 32 religiosos. De acordo com o Itamaraty, as agendas do Brasil e do Vaticano coincidem na busca da igualdade social e econômica e solução de conflitos, além da promoção da paz. Nesta segunda-feira, após reunião com o diretor-geral da FAO, José Graziano, Dilma Rousseff disse que conversaria com o Papa sobre a fome no mundo. Tratar a questão da fome no mundo é algo fundamental, porque enseja, de fato, uma perspectiva de cooperação internacional baseada em princípios de paz, de humanitarismo. E o Brasil tem uma tecnologia de combate à pobreza extrema. Da cidade do Vaticano, Daniela Almeida para a TV NBR. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.